que haja muita união. Eu não vos vou amassar muito, só peço vossa atenção. Vamos para nosso assunto. Deixe-me vir, Olivia! Olha que estava muito apertado!
mijaste na cama outra vez porque a roupa está toda alagada. Oh, grande cunhado! Olha que já não te posso atroar! É que se vês que a roupa está mexida, olha, mete na pia lá para. Eu acho que deves fazer é bater-me com essa língua durante o dia. E não faz mais que o teu dever. Era o mesmo que eu te fazia. Tu antes falas assim, porque não te lembras do atrevido. Mejaste-me vez sem fim, durante a tua vida. Ele veio-te ouvir uma bomba, ao copo que não dá. Mejaste-me a ceia de bomba, só com o dedo não se vier. Andei longos dias aqui na sala, à espera da ceia secar. Agora só para a gente dar, se eu sei que sem ela, oh minha divina, em vez de andar na sala, e tinha dado contigo de chão, me mijavas tudo uma vez. Voltou-me a mijar o colchão e ainda briga depois. Para acabar com este sarilho, estive a pensar. É ter os pais no asilo, que não há mais o que falar. Ai, eu. Mas ao que a gente chegou, toda a gente se fala. Olha para o asilo na mão, vai lá para o lado, pá. Vejo uma boa ideia. É bom para a mãe e para o pai. Olha, os leões que iam para a cadeia. É bom o asilo na mão. Vocês escutem cá, não é da forma que estão pensando. Os velhinhos que estão lá dizem que se estão consolando. Livraram-se por de alguns tarinhos. Os que estão lá, talvez, devem ter filhas e filhos da mesma laia de vocês. Oh, manhão, no asilo se queres deitar com o encendelo. Os teus filhos e não fugir. Um gol, os olhos e até nessa boca. E tu, minha cara feia, senhor importante e empresário, havia dado-te uma diarreia que passaste a vida toda cagada. Era só o que faltava. Nunca me
Uma vez é a primeira, acabaram-se os amores. Aqui é desta maneira, são ordens superiores. Segundo a sua explicação, até fique boca aberta. O senhor quer me dizer, se precisar de Oxford, tem que ter hora certa. Oh, seu guarda todos, olha que em 30 anos de casados, nunca dormimos separados. É que nem que fiado se morre. É que, para dizer a verdade, mesmo com esta idade, já fazemos lá a nossa assunta. Senhor!
senhores estrelas na lua disseram a luz liberdade. Vão os dois para hoje à rua e lá ficarão juntos à vontade. Se costumas a brincar com os velhinhos, como é que estás enganado? Porque antes na lua juntinhos do que aqui cada um para o seu lado. Será que me podem explicar o que se passa aqui logo da manhã? O seu pai quer me ficar no mesmo quarto da sua mãe. Oh pai, mas que maninho, há de respeitar os empregados. Não basta estarem juntos durante o dia, às pedindo-me separados. Angelina, meu amor, temos penado tanto em suma. Quem será este senhor? Eu? Não conheço parte nenhuma. E garanto que não é filho de padre. Estamos todos naturais, porque então o casalinho não podem dormir separados. Já que tens ideias ricas e que sabes mais do que ninguém, olha para esta cara. Tu achas-me com cara de maricas para ir dormir com a tua mãe? Não somos como os casais de agora, que andam para aí sempre zangados. Se eles tivessem mais amor e respeito a toda a hora, não havia tantos casais separados. E eu, Carnaial, tu olha aqui para mim com esses olhos deste dia. Olha que me verem assim, ainda gosto que a mim. Mas o pior desta tua mãe, gerou-me tempo cru, é que gerei uma vida com a tua irmã e eu não vou com tu. Quadra faz
abraço, na hora da despedida. Todos e tenham um abraço, tão forte como a vida. Sou verde-nos na esperança.